Meus amigos, já de cara quero dizer que essa gravata aqui, dourada, é em homenagem a este político próspero, este político oriundo das Minas Gerais. Não sei se os mineiros gostam muito dessa lembrança. Ao Pachecuzão, ou ao nosso querido Pachecuzinho, porque vamos falar disso daqui, vocês se surpreenderão com a gastança do Pachecuzão. Vocês vão notar as compras novas que o Pachecuzão fez. Pachecuzão, você é orgulho, vai rimar, desculpem, orgulho da nação. Gente, vamos lá. Então, quarta-feira, aqui na Venezuela do Sul, em Caracas do Sul. Eita, porque a Venezuela do Norte é aquela que está lá agora maturando para a China. E aqui também, viu? Aqui também estamos bem de... Olha, Pachecuzão, quer champanhe, quer Pachecuzão, quer caviar, Pachecuzão, tem que fazer serviço para nós, né? É uma vergonha, é uma vergonha. Vamos direto ao ponto hoje. Quero começar pedindo a você que se inscreva já. Se está inscrito, confira se você está ainda inscrito, porque sei que estão aí dizendo que há desinscrições misteriosas. Se você tenta dar o like, tenta curtir e não está conseguindo, porque as pessoas estão dizendo várias vezes ao dia: doutor, estou tentando dar o like, não está indo. Meu amigo, são os tempos, insista, porque o sistema não nos quer, a nenhum de nós. Não nos quer. Vamos lá. Considerem também, meus amigos, colaborar com o canal. Aqui embaixo tem uma chave Pix pela qual você pode ajudar com a manutenção, com a compra do material cotidiano do canal para aumentarmos ou mantermos aí a mínima qualidade possível, tá bom? Manter do próprio bolso tem sido complicado, juntamente com o tempo despendido para fazermos esse material, ok? Bom, está aqui no site da Revista Oeste. Matéria recentíssima. Senado, cujo presidente é o Pachecuzinho, reserva quase 3 milhões de reais para contratar garçons, copeiros e chaveiros. Será que Pachecuzinho está contratando chaveiros para trancar ainda mais a gaveta e de lá nunca tirar o impeachment daquele doutor? Esses serviços abrangem, inclusive, segundo a matéria, a residência oficial do Pachecuzinho, porque era uma mamota, a marmota gosta de mamota. Vamos entender melhor esta boquinha. O Senado reservou quase 3 milhões de reais para contratar garçons, chaveiros, arrumadores, copeiros e cozinheiros. De acordo com o pedido, os serviços vão abranger ainda a residência oficial do próprio Pachecuzinho. Ainda conforme a solicitação, serão 28 profissionais. A duração do contrato é de 1 ano. 1 ano de vida boa. Enquanto o povo, como disse o Michel Temer recentemente, está levando um corretivo merecido. O povo que banca as marmotas estão levando um corretivozinho. Disse o repórter recentemente perguntou, o Felipe Dávila, lá na Jovem Pan, entrevistando a Michel Temer, uma entrevista que me decepcionou, e olha que é difícil isso, porque nós já sabemos quem é o Michel Temer, mas ele conseguiu se superar. Perguntado se você se arrepende de ter indicado o Alexandre de Moraes, ele disse: não. O Alexandre eu já conhecia. Então sabia quem estava indicando. E ele é um jurista da melhor suposição. Essa frase é uma frase quase que dilmiana, né? Dilmiana. O Pacheco disse que acho que disse a mais pura verdade, que o Alexandre de Moraes é um jurista da melhor suposição. Olha, o que é supor alguma coisa? Supor alguma coisa você não tem certeza, cara. Não é verdade? E é bom, um jurista da melhor suposição. Não queira um elogio do Michel Temer.
Não envelhece, né, o Michel Temer, né? Não envelhece. Fernando Henrique envelheceu, Sarney, esses caras todos aí envelheceram. Outro dia vi até o Arthur Vigílio, até que gosto do Arthur Vigílio, já um pouquinho caquético, raciocínio bom, mas a fala já um pouco complicada, não? E mais o Michel Temer não, né? Michel Temer, com aquele sangue frio que ele tem, vocês entendem? Dorme bem, o Michel Temer. Então, ele disse, não me arrependo de ter indicado o Moraes. Ele é um jurista da melhor suposição. E sem ele, nós não teríamos tido eleição em 2022, disse o Michel Temer. E, o cara perguntou, o senhor acha? Ele disse, sim, tenho certeza. Vocês viram o que aqueles fizeram. Tanto é que o Alexandre de Moraes teve a coragem jurídica, coragem jurídica, e o STF inteiro, né, está tendo muita coragem jurídica de aplicar um corretivo, que eu acho até merecido. Ele disse, aquilo que o Clesão levou, ele chama de corretivo, que ele acha merecido, o que essas pessoas todas que estão, inclusive, em tratamento oncológico lá dentro, ele acha merecido, os já exilados, ele acha corretivo merecido. Aí vem o melhor momento, eu digo melhor, o mais horroroso da entrevista. Ele disse assim, bom, então teve que aplicar um corretivo, esse jurista da melhor suposição, que teve coragem cívica, segundo Michel Temer, aplicou corretivo no povo. Quem sabe um dia ele resolva, o magnânimo, ele resolva fazer essa bondade de suspender esses corretivos. Uma das passagens mais, sem dúvida nenhuma, não estou de brincadeira, mais asquerosas da República Brasileira. Michel Temer ali foi transparente como água, revelou o que já sabíamos todos. Não é verdade? O prane A e o prane B e o prane C. Vamos voltar ao Pachecuzão? Por que que... Porque assim, eu divaguei por quê? Porque alguns dizem que o Pachecuzão é o maior culpado desse estado de coisas e do aprofundamento desse estado de coisas. Mas enquanto as pessoas, os pagadores de impostos, estão levando corretivos de Temer e de sua criatura e do Pachecuzão, o Pachecuzão, como todos esses marajás, estão aí vivendo essa vida nababesca à custa daqueles que eles aplicam corretivos, né? Meus amigos, eu vou repetir. O Pacheco e o Senado vão contratar com o nosso dinheiro 28 profissionais para dar boa vida para eles, né? 3 milhões de reais, chaveiros, arrumadores, copeiros, cozinheiros, garçons, só faltou os capinhas, né? Tem umas certas instituições, os capinhas, né? Os capinhas. No início deste mês de agosto, o Senado pagou quase 3 milhões de reais. Aqui é mais coisa, viu? Aqui é mais coisa. Aqui é outra coisa. Pagou quase 3 milhões de reais para 27 ascensoristas. Eles não podem apertar o botão do elevador. Tem que ter ascensoristas. Outro dia até vi profissões que estão em extinção, mas no Senado não. Se tem capinha, né, que é uma coisa colonial, como é que não vai ter ascensorista? Os defensores da democracia têm capinha. Podem crer nisso? É tanto gasto. A matéria vai falar aqui de gastos semelhantes a esses gastos supérfluos. Gente. Bom, é isto. O Pachecuzão está em festa aqui na nossa queridíssima, democraticíssima Venezuela do Sul. Meus amigos, um abraço aqui desde Caracas do Sul. Dê seu like, comente de maneira educada, compartilhe com os amigos e familiares e também com os inimigos, como se diz por aí, e considere, como eu disse aqui embaixo, no primeiro comentário fixado, uma chave Pix. Colabore com o canal, que o canal precisa de você.